Fala pessoal, eu sou o Vinícius Zulatti, estou começando hoje um novo quadro aqui chamado Série e nessa semana eu quero falar com você sobre fundamentos. Eu quero começar hoje destacando a importância de nós termos fundamentos sólidos para a nossa vida. Quando você vê Jesus falando em Mateus capítulo 7 sobre dois tipos de pessoas, a pessoa insensata e a pessoa, né, insensata, Jesus fala que o que separa, o que divide essas pessoas é exatamente o fundamento onde elas constroem a vida delas. O texto bíblico diz que o insensato constrói a casa dele na areia e o sensato constrói a casa dele na rocha. O que mostra para mim e para você que não é tanto as práticas da nossa vida apenas que diferenciam para onde nós estamos indo ou o que nós estamos construindo, mas também o fundamento. Tanto o construtor sensato quanto o insensato, ambos trabalham, né? Os dois constroem, os dois estão fazendo. Mas o que vai determinar como a vida de um vai ser e a vida do outro vai ser é exatamente o fundamento que alicerça a vida dessas pessoas. E aí eu pergunto para você, né? No começo desse ano, né? Começando esse tempo aqui, como é que você está estabelecendo os fundamentos da sua vida? Porque não é tanto o que a gente faz, mas qual é o alicerce que tem sustentado os seus sonhos, os seus planos, os seus projetos, o seu fazer para esse ano? Eu quero dizer para você que tão importante quanto fazer é pensar a base, o fundamento de onde nós partimos. Quando você olha para um navio se dirigindo no oceano, ele é guiado por uma bússola. E se ele mudar, né, meio centímetro do seu ponto de partida, ele não vai chegar no destino que ele planejou, ele vai chegar num lugar completamente diferente. Então, os fundamentos são importantes, porque os fundamentos também dizem, né, se nós vamos ter sucesso ou fracasso durante a nossa trajetória. Então, fico aqui nesse dia de hoje com esse princípio tão importante, a importância dos fundamentos para a minha vida e para a sua vida. Deus abençoe você, voltamos amanhã para continuarmos essa série sobre fundamentos. Música.